E aí, rapazes, beleza, mano? O seguinte, hoje estamos aqui, eu tô com o Douglas e a gente vai jogar um PES. E o Douglas manja no PES pra caralho. Eu não sei jogar PES. Eu não sei jogar PES, eu sou horrível no PES. E você, você manja jogar PES? Ah, mais ou menos, eu gosto mais de jogar FIFA, rapaziada. É, FIFA. Fifeiro. Tá ligado, hein? Dislike pro Fifeiro, like pro pé. Tô brincando. Vambora. I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shady hop up in the whip, but I ain't never seen it. Shady love the way I whip it in a two-seater. E aí, podia fazer um sorteio, né? Sorteio? Sorteio, parça. Colocar os times assim, mano, tipo sortear e... Nossa, pode crer, velho, pode parceiro. Crer, mano. Vamos ver qual time que tem. E rapaziada, ó, vamos fazer um sorteio, colocar todos os times. E lá no sábado eu posso cair com 15 de Piracicaba e o Daniel com o Real Madrid. Então. Mas vamos nessa aí. Eu acho que não vai ter 15 de Piracicaba, vai ter uns times muito, sabe... É porque é demo, né? É demo, então vai ter uns times, sabe, aleatórios do jogo. É 12 times, né? Pode fazer tipo bagulho de 1 a 12 e tirar. Quando for o número 7, né? Vai dizer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, igual. Beleza? Bora, agora a gente já tá com os papéis aqui. Estamos com os papelzinhos. O que, que a gente vai fazer? A gente colocou os times de 1 a 12, ou seja, todos esses times aqui, ó, é de 1 a 12. E a gente colocou, sabe, o número, então a gente vai descer. Por exemplo, eu ganhei o número 3, eu vou escolher o time 3. Então esse é o time 1, esse é o 2 e esse é o 3, entendeu? É assim que a gente vai fazer. Então bora, joga em pô. Vai, joga em pô. Vai. 3 é ali. Vai, vai. 1, 2. Já era, fechou o cachorro. 6, 4, 2. Mano, eu peguei o time... Ai, meu Deus do céu. Eu peguei o time 10, velho. Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caralho, eu peguei a Argentina, viado. Se fosse peguei o 9... Peguei a Argentina, mano. Se fosse o 9, eu tava fudido. Vai, Douglas. Yeah. Vai, sorte pra nós, hein. Sorte pra nós, hein. Nossa, né? Ele vai pegar o time 5, quer ver? 11. Putz, 11 é o Brasil. Brasil e Argentina, rapaziada. Brasil e Argentina, rapaziada. Aí, rapaziada, ó, vai dar um joguinho da hora, hein, falar pra você. Ah, moleque, vou dar um pau nessa Argentina. Quem que vai ganhar? Comenta aí, ô Douglas. Vai ser várias partidas, né? Vai ver ainda. Nem sabe quantas partidas vai ser. É esse aqui que corre, né? Não, velho, melhor você mudar é agora. Sério, melhor você mudar agora. Jogo 1. Valendo, tô com 100% de posse de bola, hein. Nossa, tô fudido. Eu não sei mais como que joga isso aqui. Daniel Lazarento, mano. É. Aí vai, vai. Sai! Ô, oh, não tem mais assistência. Tira a zaga. Nossa, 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 é, nossa. Sai que é nosso. Filha da mãe. Ai, nossa. Toma. Toma. Vai, Gil. Não foi nada, Gil. Segue o jogo. Foi nada? O cara só perdeu a perna ali. Vamos, Neymar. Ó, a faminha. Vai que é sua, Neymar. Vai que é sua, Neymar. Vai que é sua, Neymar! Errou! Nossa! Primeiro contra-ataque, hein? Já em desespero, já, hein? Nossa, velho. Que maneiro. Nossa senhora! Vai, juiz. Pega. Ô, toca a bola, juiz, caralho. Juiz é meu. Faminha, mano. Juiz é brasileiro. Juiz não tá de argentino, não. Opa, oi, é Douglas, Douglas, você ia levar um cartãozinho bonito agora. Caído, rapaz. Opa! Nossa. Nossa, toma. Pega o pé, esse safado. Acabou essa merda. 0-0. Nosso primeiro jogo foi uma delícia. Só né, deu mano? Brasil. Mas aí, por enquanto, só deu o Brasil, mas a posse de bola tá, né? Só deu o Brasil, hein, rapaziada. Posse de bola tá em mim, quer ver, ó, lá a posse de bola, ó. Ah, não, tá. Ah, tá no meio mesmo lá, pode botar em mim, cara. Não, porque nós é contra-ataque, tá ligado? Começa o jogo pra você ligado no. Na Band. No Sunday Sports. Vamos, William! Nossa! Que coisa linda, William! Vai! Isso aqui é sua! E ele fez um gol. Eu falei que eu não sei jogar essa porra. Eu não. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Bela. Eu não. Vai, agora, vai, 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 filha da cona! Tira essa! De novo, de novo! Não, não, não pega não! Filha da. Pronto! Oh, oh, não, nossa. O quê? Que linda! Morte. Vamos, Tigre! Errou! Errou!
Errou bonito, mano. O gol tá feito. Olha que cagada. Olha isso, mano. Olha essa cagada. Olha, cara, tá aí. Mano. Que cagada. Olha isso. O Paulinho escorregou, mano. Nossa, mano. Tio, você nem tá concentrado aí. Você não vai perder. É eu, cara. É eu. Não. Tira a zaga. Acabou. Ó, vou lançar no meio. Acabou, quer ver? Acabou, rapaz. Primeiro jogo do Douglas. Deu nós, hein? Vitória Royale aqui, ó. Vitória Royale. Não, mas vamos ver, se pegar, ó, se pegar 10 pontos já foi, agora vai tirar outro time e vamos fazer 3 rodadas, beleza? Primeira rodada deu nós. Pontuação do Douglas aí, ó, esse viado. Agora vamos pra segunda, rapaziada. Vai, tio Sandy. Ó, deu 8 do Gabriel Jesus, velho, caralho. Você que escolhe, hein? Vou fazer aqui, velho, nossa. Quer ver, vou tirar o time 1 ou 4. Tira o colo. Tira 1 ou 4, se for o 9 eu tô lascado, velho. Por favor que não venha 9. Olha aqui. Nossa, que pariu. 6. Mostra lá o 6. É o 6. Número 6. Não dá pra vocês verem? Dá. Foda-se. Pera aí, o 6 é o 9? 4, 5, 6. Puta. Flamengo! Flamengo! Nem que pegasse o Corinthians, mas Flamengo, velho. Agora eu vou tirar o outro. Agora é eu, hein? Já deu Flamengo. Vamos ver. Nossa senhora, o 7, velho. É o 7. Ah, quer ver que é o River? Quer ver que é o Boca, mano? 7, ó. O meu é o 6 e o seu é o Boca. Mas que 7 mais feio. Tá tirando muito junto, velho. O seu é o Boca, olha lá. O 7, eu tirei o 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso é o Boca, mano. Boca e Flamengo, velho. Ô, mas tá Libertadores. Tá um pouquinho equilibrado, ó, pra você ver. O ataque seu é melhor. Mas vai dar Boca, parceiro. Vamos lá, é nóis. Boca Júnior, respeita a história. Jogo 2. Eu nem sei, não sei já falar um jogador do time do Flamengo, velho. Um jogador. Gabigol. Que não faz gol. Gabigol que não. Nossa, caraca! Que lançamento. Tira time. Vamos lá. Não. Vai pra cima, vai. velho, fiz bosta. Eu ri, fiz bosta. Psicológica. Tira a zaga! Na bola, miserável. Que linda! Vamos, time! Ei, aí já! Nem vi o tempo. Nossa, agora é o do Douglas fazer gol. Ele só faz gol no segundo tempo, guys. Vamos, Boca. Olha o jeito que os caras já vêm, já, ó. Ó, que menino abusado. Tô falando que esse corno sabe jogar, velho. Nossa, passou um foguete ali, velho. Pode vir, o que que nós faz com ele, ó. Bota a bola pra ele. Ai, caralho. Pode vir que aqui é sem chance, rapaz. Rapaz. O time não corre, velho. Puta que pariu! Errou! Nossa, velho, se esse gol saísse, ia ser muito foda. Só que acabou, rapaz. Segundo jogo, uma facada. Fica no 2-1, né? Por partida, porque eu não fiz gol. 2-1, né? Empatado. Rapaziada! Por pouco, velho. Por pouco. Terceiro joguito. Vai lá, tio Sandro, é o seu. Ai, que beleza. Quer ver que. Fica aqui o Barcelona, viado. Olha aqui, eu peguei o time número 1, mano. Agora o bagulho ficou sério. Ele vai pegar, o colo. Vai pegar o número 7. Vamos lá. Vamos ver, ó. Tarará. Putz, oito. Pegou o número 8. Qual que é o 8? Vê aí. 8, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, pegou River Plate, já é, né? River, sou mais você. River Plate. Barcelona. Rapaziada, se eu não tomar um 5-0, 3-0, tá bom pra nós, hein? Nossa, velho, esse time corre, hein? Porque Barcelona é embaçado. Daniel, tem toda a chance de se empatar, mano. Aí, ó. Gol. Vamos, time! Oxe, que goleiro tá fazendo aqui atrás, viado? Ah, mano. What the fuck? Não, eu errei, mas... What? O goleiro tava aí, velho. Que goleiro tava indo pra lá? Goleiro. Você quer apertar? Ah, você não tem coragem de fazer isso. Você não tem coragem. Não, Roberto. Ô, louco! Sai, Zaga! É pênalti. Foi pênalti, não? What?
Oh. Linda bola, que isso? River Plate tá jogando muito. Vamos, time! Nossa! Nossa senhora, velho! Vou tomar um cacete. Já perdi, rapaz. Vamos! O Prato fez lá gol. Que eu troquei. Eu não fiz um gol até agora, pra vocês terem ideia. Eu não fiz um gol. Pode dar aí mesmo. Pode. Acabou o primeiro jogo. Não, tirei a bola pra fora pro Gil. Ah. Vamos, River Plate. O técnico falou que é pressão total em cima do Barça. Deixar eles... Eu. É. Pênalti. Ah, esse aqui, ó. Quer ver? É esse aqui, tá vendo? É esse aqui. Vai, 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 vai. Pra lá. Nossa senhora, velho. Eu sempre pra lá, mano. Eu mirei pra lá, guys. Bate daí mesmo. Nossa, eu achei que era gol, guys. É minha chance de fazer essa merda! Yo! Pelo menos um gol! Tomou um gol, cara. Finalmente um gol! Pelo menos um gol, mano! Ai! Aí, acabou, caralho! É 88, tava 90 já! Let's go, rapaz! Eu fiz pelo menos um gol! Pelo menos um! Viu nós, rapaziada? 3 um gol. A 1! Um. Editando aqui e no final eu fui ver que, infelizmente, a última parte eu não passei pro PC. Acontece, acontece. Mas é isso aí, rapaz, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece, ó, faz isso aqui, ó, deixa o like. Se vocês quiserem mais uma partida de Eldroga jogando um foot, é só vocês comentarem aqui embaixo que eu jogo com ele, beleza? Não esquece de compartilhar também, rapaz, pra quem gosta aí, ó. Tô ligado, vocês não compartilham nada, eu sei que vocês não compartilham, mas tem que compartilhar, beleza? O Instagram do Douglas vai estar aqui na descrição também, beleza? É pra vocês passarem lá, hein? Conhecer o garoto. É isso aí, rapaz. E valeu, falou, tio. Você deve ficando por aqui. E até mais. I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got Selena. Shady hop up in the whip, but I ain't never seen it. Shady love the way I whip it in a two-seater.